Tua palavra. E que, sobretudo, ó Deus, essas crianças possam seguir os nossos exemplos de pais, de avós, de tios, de professores. E que sejamos, ó Deus, bons faróis para eles. Nos abençoe, ó Pai. E faz com que essa data seja marcante para a vida do Edu e de todos os seus amigos. Pedimos isso, agradecidos. Em nome de Jesus. Amém. Parabéns para você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns para você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Pro Edu Nada. Fica de pé, Edu! Aê! Agora a gente vai cantar parabéns! Não, já foi! Já foi! Um bom dentista, né, Edu? É o babado! É o babado! É o babado! Eu não vou pegar o filme! Eu vou ouvir o mar!